Oi, gente, tudo bem com vocês? E o vídeo de hoje é o passo a passo aqui desse lindo tapete. Um tapetão, gente. Então, já agora, no início do vídeo, se você veio pela foto de capa que você gostou, não esqueça de deixar seu like aí pra mim, deixa seu comentário. Eu gosto demais dos comentários que é. Aí, um incentivo para que eu continue gravando essas videoaulas. Esse aqui eu gastei uns dias para fazer ele. Deu um trabalho, desmanchei muitas vezes. E é por isso que é muito importante você deixar o like. E o negócio aqui é trabalhoso, então. Ficou um tapetão. Eu já esperava, né? É quase que uma passadeira, uma mini passadeira. E, gente, é trabalhoso, viu? É muita troca de cor, é muito arremate. Faz duas carreirinhas, corta, faz outra pra lá, pra cá. Mas o final aí valeu a pena, compensou. Esse sim eu amei. E eu já estou aqui elaborando uma forma de diminuir esse tapete para fazer ele aí um pouco menor. Eu vou passar aqui as medidas dele: 94 de comprimento por 48 centímetros de largura. E para quem gosta grandão assim, tá aí, deixa eu mostrar, né? Eu achei perfeito, achei que ficou perfeito, ficou muito lindo, as cores são lindas. Eu já tô fazendo outro ali igual, um, dois também, do que aqui eu emendo. E eu vou enviar essa videoaula toda, apesar que ela ficou grande, né? Ficou bem longa, mas eu vou fazer. Eu vou falar aqui do tapete. O peso, deixa eu falar logo o peso. O peso ficou com 608 gramas, bem pesadinho. Já sabemos que tapete retangular e nesse tamanho fica assim bem pesado, mas a vantagem aí dele é que você pode aproveitar as suas sobras. E eu vou falar. Vou tentar fazer o tapete menor, vou mostrar até aqui. Eu tô simplificando ele um pouquinho para trabalhar menos cores e diminuindo. Então, deixa eu mostrar aqui um que eu já comecei. E tá aqui, ó. Eu tô fazendo só o cru aqui, ó, no lugar aqui desse que eu trabalhei uma, duas, três, quatro cores, eu vou trabalhar só o cru aqui. Deixa eu tirar aqui um pouquinho para vocês entenderem melhor. E assim dá para ver melhor. Só o cru aqui e aqui eu faço o meio dessa forma, menos cores. Já comecei diminuindo aqui, ó, essa parte diferente da de lá. E eu vou tentar fazer aí, gente, talvez seja a próxima videoaula, se não for, vai ser uma das próximas. Aí para passadeira é bem simples. Quando eu tô emendando aí no vídeo, eu falo com vocês como vocês vão fazer para aumentar a passadeira. Só que cada parte dessa ficou medindo 44 centímetros. Aí emendei aqui, aqui, 44, quase isso, né? É 44, deu 94. O bico eu não trabalhei muito, só fiz um biquinho simples mesmo. Aí quando eu emendei ficou aí 94. Acho que ficou 42 centímetros essa parte aqui, uma coisa assim. Se você quer fazer a passadeira, é só aumentar essas partes aqui, ó. Aqui eu fiz com uma, duas. Se você fizer a passadeira com três, vai quase chegar aí a um aproximado, 1,40, 1,50, né? Que eu sou ruim pra fazer conta. Mas aí, quando eu fizer o próximo tapete, de uma forma menor, talvez vocês consigam fazer aí a passadeira de 1,20. E é isso, ó. Eu espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar o like para mim. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho das notificações para sempre que eu enviar um vídeo vocês serem avisados. Gente, esses dias vai ter videoaula aí, uma seguida da outra, que agora eu empolguei. Viram aí quem me acompanha no último vídeo que eu falei que eu estava desmotivada, mas realmente por isso que eu falo com vocês, que sempre que eu falo, vocês aí me dão a força, me dão ânimo
O apoio de vocês é essencial aqui para a gente não desanimar. Então é isso, bora para o passo a passo. Eu vou deixar na descrição do vídeo todas as cores. Eu vou falar aí adiante, né? Todas as cores. Usei o fio 6, agulha 3,5 e qualquer coisa que eu esqueci aí, talvez tenha esquecido, eu vou deixar na descrição do vídeo. Então é isso, gente. Bora para a videoaula. Vamos dar início ao nosso passo a passo. E aqui a agulha que eu vou usar é a 3,5. As cores vai ser o cru, tem sobrinhas, dá para usar as sobrinhas nesse tapete. Então, tapete ou passadeira, medida do vídeo aí que eu for gravando, a gente vê. Cru. Aqui é o rosa chá. Vou usar também o fio na cor melancia. Aqui eu esqueço a cor, mas eu acho que é o melancia. Aqui o vermelho. São muitas cores. E também o bordô. Essas são as cores que eu vou usar. Cinco cores e todos numeração 6. Vou iniciar aqui fazendo um quadradinho na cor crua. Então, faço meu anel mágico, fazer uma corrente, volto aqui dentro e faço um ponto baixo. Fio agarrou. Ponto baixo e vou subir mais duas correntes. Dentro do anel mágico, eu vou fazer mais dois pontos altos. Duas correntes aqui no mesmo no anel mágico, eu volto e faço mais três pontos altos. Duas correntes no anel mágico, mais três pontos altos. Duas correntes dentro do anel mágico, eu faço mais três pontos altos. Vou fechar aqui o anel mágico. Vou fazer duas correntes e vou finalizar aqui pegando na terceira corrente, fazendo um ponto baixíssimo. Aqui é só o quadradinho que eu vou fazer, só uma carreirinha. Então já vou cortar o meu fio. Agora, com a cor rosa chá, vou fazer outra carreirinha, uma carreirinha completa. Vou iniciar aqui no espacinho, fazendo um ponto alto falso. E dentro desse espaço, eu faço mais dois pontos altos. Vou fazer uma corrente no próximo espaço. Aqui de duas correntes, eu vou fazer três pontos altos. Duas correntes. No mesmo espaço, mais três pontos altos, formando um leque. Uma corrente no próximo espaço, três pontos altos. Duas correntes. No mesmo espaço, mais três pontos altos. Uma corrente, próximo espaço, três pontos altos. Duas correntes e no mesmo espaço, três pontos altos. Voltando aqui para finalizar, uma corrente e aqui onde eu havia iniciado com os três pontos altos, eu faço aqui no mesmo espaço, mais três pontos altos. Vou finalizar fazendo um ponto alto, pegando aqui na terceira corrente. Aqui onde tá o meu ponto alto falso, onde eu iniciei, se você tiver feito três correntes, você pega na terceira corrente. Fiz aqui o ponto alto, eu vou fazer aqui um ponto baixo e vou subir duas correntes. Aqui no mesmo espaço, mais dois pontos altos.
uma corrente. No próximo espaço, eu vou fazer três pontos altos, uma corrente de separação, aqui no espaço do leque eu vou fazer três pontos altos. A partir daqui eu volto. Comecei aqui com três pontos altos, no espacinho fiz mais três pontos altos e aqui no outro leque fiz três pontos altos. Vou fazer uma carreirinha voltando e vou trabalhar separado os quatro lados do quadrado, igual eu fiz aqui. Então, vou subir uma, duas correntes à altura do meu ponto alto, mais uma corrente para virar. Aqui no espacinho, faço três pontos altos. Uma corrente, próximo espaço. Três pontos altos. Uma corrente. Para finalizar, eu pego aqui na terceira corrente e faço o ponto alto. Vou fazer uma corrente e vou cortar o meu fio. Então, aqui eu subi duas carreirinhas. Agora, vou trabalhar outro lado aqui, ó. Começando daqui, do espacinho do leque, até aqui no outro espacinho do leque. Mais duas carreirinhas. Fiz o meu ponto alto falso, faço mais dois pontos altos. Uma corrente. Próximo espaço, três pontos altos. Uma corrente e aqui no espaço do leque eu faço três pontos altos. Viro o meu trabalho, subo três correntes, venho no espaço e faço o meu bloquinho, três pontos altos. Uma corrente. Próximo espaço, três pontos altos, uma corrente. Para finalizar, eu pego aqui no ponto alto falso onde eu iniciei e faço ponto alto. Aqui essas duas carreiras vai ser sempre assim, bloquinho e espacinho. Eu sempre preciso terminar com espacinho para depois dar certo, que a gente vai trabalhar esse meio depois. Então, fiz aqui, ó, um lado, segundo lado, vou para o terceiro lado. Pegando deste leque aqui, desfocou, né? Pegando desse leque aqui até esse outro leque. Viro, quando chegar aqui, faço o bloquinho, viro e trabalho mais uma carreirinha para ficar dessa forma. Fiz o terceiro lado, venho, trabalho daqui até aqui o outro leque. Mais duas carreirinhas. Então, vou adiantar aqui e volto. E dessa forma que ficou, fiz os quatro lados. Agora eu vou mudar de cor, vou trabalhar os quatro lados separados de novo. O que eu fizer aqui nesse, eu tenho que fazer nos outros três. Então, laçada na agulha, duas laçadas, venho dentro do espaço aqui, ó, tô me pegando aqui pelo direito. Faço meu ponto alto falso, aqui dentro eu faço mais dois pontos altos. Uma corrente. Próximo espaço, três pontos altos, uma corrente, próximo espaço, três pontos altos. Então, como é duas carreirinhas, aqui começa com um bloquinho e a segunda carreira termina com um espacinho. Subo três correntes, aqui no espaço, três pontos altos. Uma corrente. No espaço eu faço três pontos altos, uma corrente, e aqui onde eu iniciei com ponto alto falso, eu pego nele e faço um ponto alto. Aqui eu corto o meu fio já e já vou fazer em outra cor. Vou fazer um lado aqui com vocês e depois eu vou repetir, fazer os outros adiantando. Então, é repetição os outros. Eu tenho que fazer aqui o goiaba.
goiaba ou melancia. Aqui e aqui, duas carreirinhas em cada lado. Voltando, resolvi adiantar aqui já os quatro lados para vocês irem vendo como vai ficando. Então, aqui eu vou fazer mais duas carreirinhas no vermelho. Vermelho? É, no vermelho. Como fala, da mesma forma. Duas aqui, duas e duas. Aqui, ó, eu vou dar duas laçadas na agulha. Eu estou me baseando aqui nessa primeira carreira para ficar sempre pelo direito aqui, começando pelo direito. Então, faço meu ponto alto falso mais dois pontos altos. Vou fazer uma corrente no próximo espaço, três pontos altos. Uma corrente de separação e aqui no espacinho, três pontos altos. Uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho e volto aqui. Faço o bloquinho com três pontos altos. Uma corrente, próximo espacinho, três pontos altos. Para finalizar, faço uma corrente no ponto alto falso onde eu iniciei, eu faço um ponto alto. Aqui eu corto o meu fio e vou trabalhar duas carreirinhas agora nesse e nesse aqui. Vou adiantar. Voltando, e aqui tá completo os quatro lados. Então, agora, com a cor bordô, eu vou fazer mais duas carreirinhas em cada lado. Começo fazendo três pontos altos, uma corrente no próximo espaço, três pontos altos, uma corrente. E aqui no último espacinho eu faço o bloquinho. Faço uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho e no próximo espaço faço os três pontos altos. Uma corrente, próximo espaço, três pontos altos. Para finalizar, uma corrente, pego aqui no ponto alto falso onde eu iniciei e faço um ponto alto. Faço uma corrente e aqui eu vou cortar o fio e vou fazer aqui, aqui e aqui duas carreirinhas na cor bordô em cada. E para adiantar, né, para não ficar muito repetitivo, depois do bordô eu vou fazer duas no cru aqui, duas no cru aqui, duas no cru aqui. E duas no cru aqui. Aí, quando finalizar, eu volto pra gente começar a trabalhar esse meio aqui. Concluí aqui, gente, o bordô, o cru, nos quatro lados. E agora, eu vou voltar a trabalhar com rosa chá, duas carreirinhas aqui na parte do meio. Então, começando aqui do espacinho no cru até esse outro espacinho aqui no cru. Então, vamos trabalhar os espacinhos que tem aqui. Quando chega aqui no último espacinho, eu pulo aqui pro outro lado, pro primeiro, e trabalho os outros espacinhos aqui. Duas carreirinhas no rosa chá. Vou dar duas laçadas na agulha aqui no espacinho, no cru. Eu vou fazer os três pontos altos. Faço uma corrente de separação e para cada espaço que eu tenho aqui, eu faço três pontos altos. Uma corrente, próximo espaço, três pontos altos.
uma corrente no próximo espaço, três pontos altos, uma corrente, e aqui está o último espacinho que é no rosa chá. Aqui eu faço três pontos altos, pá, e já pulo para o espaço aqui do outro lado, no rosa chá também, sem dar corrente, venho para o espaço no outro lado e faço os três pontos altos. Uma corrente, próximo espaço. Três pontos altos, uma corrente no próximo espaço, os três pontos altos, já chegando quase ao final, faço aqui os três pontos altos, uma corrente, e aqui ó, no espaço no cru, eu faço o último bloquinho. Então, fica dessa forma aqui. Deixa eu ajeitar. Aí, dessa forma. Pego um, dois, três, quatro, cinco. Do outro lado, um, dois, três, quatro, cinco. Aqui eu faço três correntes. E volto de novo. Fazer três pontos altos. Para cada espacinho aqui, eu vou fazendo para ir separando com uma corrente. Aqui estamos no último espacinho desse lado. Aqui eu fiquei com espacinho, um, dois, três, quatro bloquinhos. Aqui eu pulo essa parte, ó. Não tenho corrente, onde eu não fiz corrente, essa vai ser a nossa parte do meio que a gente sempre vai pular, do último espacinho para o primeiro. Então, laçada na agulha, sem dar corrente, venho para o primeiro espaço do outro lado e faço os três pontos altos. Três pontos altos, uma corrente, próximo espaço, três pontos altos. Fiz aqui o último bloquinho, passo uma corrente e agora vou finalizar pegando aqui no ponto alto falso onde eu iniciei. E fazendo um ponto alto. Aqui eu vou cortar o meu fio e vai ser dessa maneira que eu vou trabalhar. Eu tenho que fazer duas carreiras para cada espacinho aqui, ó. Vou fazer nesse, nesse aqui e nesse aqui. A ordem vai ser essa. Sempre agora, quando eu fizer o meio, todos aqui o meio, eu tenho, depois eu volto e trabalho aqui o cru. Então, vou adiantar o meio aqui e volto para trabalhar na parte de cima aqui, depois de todos concluídos. Então, faço aí duas carreiras aqui no rosa chá, duas carreiras aqui no rosa chá também, mais duas carreiras aqui no rosa chá, igual eu fiz aqui, sempre do cru até o outro espacinho no cru. Trabalhando o último espacinho aqui e pulando para o primeiro. Então, vou adiantar. Gente, finalizei aqui, ó. Um, dois, três e quatro. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu volto a trabalhar no cru. Aqui do espacinho do rosa chá até no espacinho aqui do outro lado no rosa chá. Então, duas laçadas na agulha aqui no espacinho. Eu faço meu ponto alto falso.
mais dois pontos altos, uma corrente, próximo espaço, três pontos altos, uma corrente no espacinho, três pontos altos, uma corrente, próximo espacinho. Mais três pontos altos, uma corrente, cheguei aqui no outro espacinho no rosa chá. Aqui eu faço o meu último bloquinho de três pontos altos. Vou subir uma, duas, opa, três correntes, viro e volto trabalhando os bloquinhos para cada espacinho aqui. Três pontos altos, uma corrente, próximo espaço, três pontos altos, uma corrente, aqui o meu último bloquinho. Para finalizar, eu faço uma corrente, pego aqui no ponto alto falso e faço ponto alto. Faço uma corrente. Então, gente, aqui ó, fiz as duas carreiras e como eu venho seguindo, eu vou adiantar aqui os outros lados. Então, eu vou trabalhar aqui nessa parte de cima. Vou fazer duas carreiras no cru aqui. Duas carreiras no cru aqui e duas carreiras no cru aqui, pegando do espacinho do rosa chá até o outro espacinho aqui do rosa chá. E quando eu concluir, eu venho para fazer a parte do meio. Sempre que a gente fizer aqui, todos a gente volta para o meio e trabalha dessa forma. Vou adiantar e volto. Voltando, finalizei aqui as quatro partes, duas carreirinhas de cada e fica aqui, ó, dessa forma. E agora, é a parte do meio que eu tenho que fazer, todas. Então, começando aqui do cru, que eu fiz as duas carreirinhas, ficou o espacinho aqui. Então, começo sempre do espacinho aqui, do cru, até o outro espacinho aqui no cru. E aqui eu vou fazer duas carreiras na cor melancia. Duas laçadas na agulha, vou iniciar com meu ponto alto falso, pego aqui no espacinho no cru, faço meu primeiro ponto alto falso, aqui dentro mais dois pontos altos. Uma corrente. E para os próximos espaços, aqui eu trabalho três pontos altos. Separo com uma corrente. Três pontos altos, uma corrente. Cheguei aqui na parte do meio, ó. Onde eu não faço a corrente quando pulo de um lado para o outro. E aqui é assim, no começo, nessa primeira carreira, sempre que eu começar cada cor, vai ter uma, duas, um, dois, três, quatro, cinco bloquinhos. E aqui eu fiz, ó, duas carreirinhas no cru, então aumenta aqui o bloquinho. Então vai ter um, dois, três, quatro, cinco. Aí na próxima vai ter um, dois, três, quatro, tá vendo? É dessa segunda que eu fiz. Aqui a segunda vai ter quatro bloquinhos. Então, trabalhei o último espaço, pulo para o próximo espaço, primeiro espaço do outro lado e faço os três pontos altos. Uma corrente no próximo espaço, faço os três pontos altos. Desse outro lado também eu vou ter cinco bloquinhos.
Fiz aqui uma corrente, chegando ao final, no último espacinho, eu faço o bloquinho. Subo uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho e volto a trabalhar os espacinhos aqui. O primeiro espaço eu faço três pontos altos e vou seguir fazendo um bloquinho para cada espaço, separando com uma corrente. Fiz aqui, ó, os quatro bloquinhos. Aqui o espacinho, um, dois, três, quatro bloquinhos. Aí eu já pulo para o outro lado, sem dar corrente, e no primeiro espaço faço os três pontos altos. Uma corrente. Próximo espaço, três pontos altos. Para finalizar uma corrente, conto um, dois, no terceiro, eu pego aqui no ponto alto falso que eu iniciei e faço o meu ponto alto. Faço uma corrente, corto o meu fio e vou adiantar de novo. Então, aqui, ó, virando pelo direito, baseando aqui, eu sempre me baseio na segunda, na primeira que eu começo, carreirinha de cada cor. Mas pode basear aqui pelo comecinho, o miolo no direito. Então, aqui eu fiz duas carreiras no melancia e tenho os outros espacinhos do meio que eu tenho que fazer. Então, tenho que fazer um, dois, três, duas carreirinhas aqui em cada espacinho aqui do meio, na cor melancia. Vou fazer adiantando, quando finalizar, volto para fazer mais uma vez aqui, ó, a parte de cima, e vai ser no cru. O meio vai ficar o degradê e aqui em cima o cru. Pronto, gente, voltando aqui, ó, concluindo melancia, uma, duas, três, quatro partes. E agora volto a trabalhar em cima de novo com o cru. Eu vou dar duas laçadas na agulha e vou começar aqui do espacinho no melancia até o outro espacinho aqui no melancia. Inicio com o meu ponto alto falso e faço mais dois pontos altos. Uma corrente de separação e no próximo espaço, três pontos altos. Uma corrente, próximo espacinho, três pontos altos. E para cada espacinho eu faço o meu bloquinho com três pontos altos. Faço uma corrente, cheguei aqui no último espacinho na cor melancia, aqui eu vou fazer o meu bloquinho com três pontos altos. Vou subir três correntes, viro o trabalho e volto para fazer a segunda carreirinha. No espacinho, três pontos altos. Uma corrente no próximo. Três pontos altos.
E para cada espaço eu faço o bloquinho com três pontos altos, separando com a corrente. Fiz aqui os últimos três pontos altos, agora eu faço uma corrente. E aqui onde eu iniciei com um ponto alto falso, eu faço um ponto alto para finalizar. Aqui, ó, esqueci a tesoura, mas vou seguir a mesma ordem. Fiz aqui o primeiro com duas carreiras no cupru. Vou fazer. Deixa eu passar esse fio para cá. Vou fazer mais duas carreirinhas nesse, duas nesse e duas aqui também. Aí, quando eu concluir as quatro partes, eu venho para o meio. Então, esse meio aqui, eu volto para fazer no vermelho, que é a última aqui no vermelho. É o vermelho? É o vermelho. A gente vai concluir aqui e depois vai trabalhar uma carreirinha do bordô em volta. Pronto, gente, ó, fiz aqui duas no cru aqui, nessa parte, na outra, aqui e aqui, nas quatro partes. Então, agora, pegando aqui, ó, trabalhar no meio de novo, pegar do espacinho no cru até o outro espacinho, e em todas as partes eu vou fazer isso aqui. Com vermelho, eu vou fazer meu ponto alto falso. Vou dar duas laçadas na agulha. Tô devagar, lenta aqui agora. Ponto alto falso, mais dois pontos altos. Faço uma corrente no próximo espaço, três pontos altos. E para todos os espacinhos, eu faço três pontos altos. E separo com uma corrente. Uma corrente. Cheguei aqui no último espacinho, ó. No começo eu tenho um, dois, três, quatro, cinco. Pulo aqui a parte do meio, onde eu não tenho corrente, venho no primeiro espaço de uma corrente do outro lado e faço os três pontos altos. Uma corrente, eu vou seguir aqui para cada espaço, eu faço os três pontos altos. Cheguei aqui no último espaço, eu faço os três pontos altos aqui no cru, né? E subo três correntes, viro aqui e vou voltar mais uma carreirinha, fazendo os bloquinhos para cada espaço. Aqui, como é muito repetição, eu vou dar uma adiantada, que eu acho que vocês já entenderam até aqui. E a gente trabalha o meio, depois a parte de cima, fez a parte de cima, volta para o meio. Então, aqui é a última carreira que eu trabalho no vermelho. E depois eu vou fazer a emenda, vou trabalhar uma no bordô, depois que eu concluir aqui. Não, vamos do começo. Vou trabalhar aqui, finalizar no vermelho com um espacinho aqui. Aí vem, quando eu fizer as quatro partes do meio no vermelho, eu venho e faço duas no cru aqui na parte de cima, nas quatro partes. Quando eu finalizar essas aqui no cru, eu vou voltar com vocês para a gente trabalhar em volta uma carreirinha no bordô. Aí eu vou mostrar como que eu vou dar sequência nesse tapete.
E olha só, gente, dessa forma que ficou. Parei com vocês aqui no vermelho, fiz um, dois, três, quatro partes separadas, duas carreirinhas vermelho em cada. Aí depois que eu fiz o vermelho, eu vim trabalhar duas carreirinhas na parte de cima aqui no cru. Então, as quatro partes também. Adiantando, né? Porque é muita repetição. Aí no bordô agora, eu vou trabalhar em volta aqui esse todinho para vocês verem como que é. E igual esse aqui, para fazer o tapete, a gente precisa de dois desse. Então, fiz esse aqui com vocês, vou fazer o outro. E quando eu tiver concluindo a carreira no bordô, eu vou vir emendar aqui nesse aqui. Vou mostrar para vocês como que eu vou fazer a emenda. Aqui no bordô, deixa eu baixar aqui, eu vou trabalhar em volta, aqui em volta. E o que que eu vou fazer? Bloquinhos. Aqui da mesma forma que eu tava trabalhando. A diferença que é que aqui hoje eu tô que tô. A diferença é que onde eu tiver esse espacinho aqui no cru, eu vou fazer o leque. Aí trabalho os bloquinhos na mesma forma. Pulo pro outro lado, faço os bloquinhos. Chegou no espaço aqui, faço o leque. Continuo trabalhando aqui os espacinhos do bloquinho. Aqui eu faço o leque no espacinho no cru. Faço a parte do meio. E vamos lá, fazer um pedacinho aqui com vocês. Senão fica muito longo e muita repetição. Então, vou começar aqui, ó, no espaço no cru. Deixa eu ver se tá pelo meu direito, tá? E aqui eu vou pegar, começar por esse espacinho aqui. Aqui nesse espaço eu vou fazer três pontos altos. Duas correntes. No mesmo espaço aqui, eu faço três pontos altos. Aqui eu formei um leque. Nesse primeiro espaço, uma corrente, próximo espaço, três pontos altos. Uma corrente, eu vou adiantar um pouquinho até aqui o outro espacinho. Então, para cada espacinho de uma corrente, eu faço um bloquinho e separo com uma corrente. Aqui, gente, adiantei aqui, ó, fiz os bloquinhos separando com uma corrente. Sempre que eu chegar aqui no espacinho do cru, eu vou fazer o leque. Três pontos altos, duas correntes. No mesmo espaço, eu faço mais três pontos altos. Formei o meu leque, faço uma corrente de separação. No próximo espaço, três pontos altos. Trabalhar aqui até a parte do meio, fazendo os bloquinhos, para mostrar para vocês que é da mesma forma ainda. A diferença é que a gente está fazendo os leques no espacinho do cru. Então, cheguei aqui na parte do meio. Cheguei aqui na parte do meio, trabalhei o último espaço, vou para o próximo espaço. E faço o bloquinho. Uma corrente, cheguei aqui no último espacinho, aqui eu faço o bloquinho com três pontos altos, duas correntes e no mesmo espaço mais três pontos altos.
e vou seguir trabalhando os bloquinhos. Então, vai ser dessa forma, parte de cima dessa forma. Comecei com leque, trabalhei os bloquinhos, chegou no espacinho, fiz o leque. Parte do meio, fiz os bloquinhos, pulei para o outro lado, fiz bloquinho, leque. Aqui nessa parte, vou continuar com os bloquinhos, chegou no espacinho, faço o leque. E vou seguir dessa forma. Isso só vai mudar no espacinho mesmo, a forma que a gente estava trabalhando. Vai seguir dando a volta. Então, eu vou finalizar essa carreira aqui e vou voltar com a outra parte também pronta para fazer a emenda. Nós vamos emendar aqui, ó. Em qualquer parte aqui do meio, né? Vou emendar esse leque com esse leque. Eu volto quando tiver concluído. Voltando aqui, gente, olha só. Concluí aqui. Aqui parei com vocês fazendo a carreirinha no bordô, dando a volta. E aqui, ó, adiantei o outro. Igual. E aqui eu vou emendar. Eu vou fazer a carreirinha no bordô e vou juntar aqui essa parte com essa. Vai ficar dessa forma. Aqui vai ficar um espaço maior, aqui vai ficar os menores. Esses espacinhos aqui, ó, a gente vai formar lateral, fechar, né, até formar lateral no cru. Esse aqui do meio, vamos usar as mesmas cores que eu usei aqui, ó. Esse e esse. Aqui no meio a gente vai trabalhar, depois que eu emendar, vou trabalhar aqui no meio com o cru. E aqui, ó. Esse aqui e esse aqui e esse no cru também. Aí, pra formar o canto aqui, um, dois, três e quatro, a gente vai trabalhar nessas cores, no degradê, né? Então, vou começar fazendo a emenda primeiro. Vou começar aqui na parte que já fica próximo para fazer a emenda, que o restante eu vou fazer adiantando. Então, eu deixo esse aqui esperando, vou pegar aqui na ponta, ó. E onde eu tenho espacinho no cru, eu vou fazer o leque. Começo fazendo ponto alto falso. Deixa eu ajeitar aqui. Faço ponto alto, mais dois pontos. Perdão. Ponto alto falso, mais dois pontos altos. No mesmo espaço, ó, duas correntes, mesmo espaço, três pontos altos. E aqui, faço uma corrente de separação. Os próximos espaços de uma corrente eu trabalho três pontos altos. Vou adiantar um pouquinho até chegar ali na parte que eu tenho que fazer o leque. Cheguei aqui na outra parte onde eu tenho que fazer o leque, ó. Aqui eu vou fazer e já vou começar a fazer a emenda. Eu faço três pontos altos. Vou pegar aqui o meu outro aqui e tem onde tem esse leque aqui, ó. A emenda vai ser feita assim. Onde eu tenho o leque, eu vou pegar aqui no espacinho do leque. Aqui eu tô avesso com avesso, né? Passo a agulha por baixo e faço ponto baixo. Faço uma corrente, volto a trabalhar aqui. Tá feita a nossa emenda. Volto a trabalhar no mesmo espaço aqui para formar o leque, três pontos altos. Uma corrente no próximo espaço, três pontos altos. E essa parte aqui do meio eu vou adiantar também até chegar ali na outra parte onde eu tenho que emendar. Deixa eu ajeitar aqui. Mostrar. Então, aqui tá feita a nossa primeira emenda. Aí eu vou trabalhar aqui, deixa eu virar. Vou trabalhar aqui os bloquinhos. Cheguei aqui no último espacinho, pulo para esse primeiro espacinho do outro lado. Vou trabalhar os bloquinhos. Quando chegar aqui, aí eu vou emendar aqui com essa outra parte. Aí vai ficar esse espaço aqui no meio pra gente fechar. É só essa emenda que eu vou fazer. Se você quer fazer uma passadeira, já deixando aí a dica para vocês, cada eu me disse que sim.
Só para vocês verem de ponta a ponta aqui, ó, de um leque ao outro, que é essa parte aqui que a gente vai medir, ó. Então aqui eu tenho, deixa eu virar, 44 centímetros. Então vai ficar um tapetão. Para fazer o tapete, eu tô usando dois. Para fazer uma passadeira, aumentar mais um, ela vai ficar um bem grande, né? De 1,50 para mais. Aqui o bico, eu não vou fazer um bico grande nesse tapete. E para diminuir o tamanho desse tapete, gente, é só se vocês diminuírem aqui a quantidade de cores, né? Ó, é umas duas carreirinhas para diminuir mais, porque aqui se mexer muito vai tirar aqui o desenho. Aí vocês vejam aí o que faço. Eu vou trazer outra videoaula de um menor que eu tô fazendo, quase nesse modelinho, mas um pouco menor. Aí vocês vão ver como que vai ficar. E aqui eu vou seguir trabalhando os bloquinhos. Quando chegar aqui, eu volto. E voltando aqui, ó, trabalhei a parte do meio de novo. Cheguei aqui no espacinho. Vou fazer uma corrente e deixar assim mesmo para ver se dá para ver melhor. Aqui no espaço, eu faço três pontos altos. Eu procuro deixar escondidos os nozinhos. Fiz os três pontos altos, vou pegar aqui o outro leque, levanto. Aqui tá, ó, avesso com avesso. Vou passar a agulha por debaixo e faço o ponto baixo. Tá feita a nossa emenda. Faço uma corrente, volto no mesmo espaço e completo o meu leque. O mais três pontos altos. E vou seguir trabalhando agora os bloquinhos. Quando chegar nesse espacinho no cru, eu faço o leque, igual eu fiz ali no outro, mostrando para vocês. Então, vou adiantar aqui essa carreirinha. Aqui, ó, levantar e vai ficar dessa forma aí a emenda. Aí eu vou trabalhar aqui, ó, os bloquinhos. Chegou no espacinho, leque. Trabalho meio bloquinho, pulo pro outro lado, bloquinho, espacinho. Cheguei no espacinho no cru, faço leque. Trabalho os bloquinhos. Cheguei aqui no espacinho, faço leque. O meio e assim por diante, eu vou terminar essa carreira e volto. Voltei e já concluí aqui a carreira no bordô e ficou dessa forma, gente. Deixa eu tentar mostrar assim, longe, para ver se pego. Na verdade, está quase uma passadeira. Eu estava medindo aqui e já tá com 92 centímetros. Então, vou tentar. Eu acho que para fazer um tapete, eu estava pensando aqui, eu teria que usar só um desse aí e procurar aumentar aqui. Mas vamos ver o que que eu vou arrumar depois aí. Por enquanto, vai ficar aí essa mini passadeira. Vou fechar primeiro essa parte do meio aqui. Então, onde eu fiz a emenda, ó, aqui está a emenda, aqui e aqui. E aqui está a parte do meio, onde eu vinha pulando sem dar corrente. Então, vou trabalhar os bloquinhos aqui, ó. Só contar os espacinhos que a gente já sabe quantos bloquinhos tem que fazer. Então, ó, um, dois, três, quatro. Cheguei no quarto aqui, pulo para o primeiro. Aqui, um, dois, três, quatro. Fiz o quarto, pulo para o próximo aqui. Um, dois, três, quatro. E fiz o quarto bloquinho, venho para este. Um, dois, três, quatro. E vou começar aqui, ó. Sempre começo depois do leque para ficar mais fácil na hora de finalizar. Então, vou iniciar fazendo o meu ponto alto falso, mais dois pontos altos. Uma corrente de separação no próximo espaço, três pontos altos.
uma corrente, próximo espaço, três pontos altos, uma corrente. Vou trabalhar aqui o último espacinho, é o quarto bloquinho, para já pular para o outro lado. Aqui, ó. Dessa forma, vou virando aqui para ficar mais fácil para vocês visualizarem. Vai ficar um pouco juntinho aqui, mas é porque o espaço é pouco. Fiz aqui o quarto bloquinho, pulo para o primeiro espaço. Tá vendo que aqui é o meio, não tem corrente. Pulo para o primeiro espaço do outro lado e faço o bloquinho. Adiantar um pouquinho aqui. Vou fazer só mais uma vez ali pulando e vou adiantar. Para cada espacinho aqui, eu tô fazendo um bloquinho com três pontos altos. Aqui eu faço o meu último bloquinho. E deixa eu ajeitar aqui, ó. Vou girar de novo, vou dar aqui para vocês verem. Aqui, ó, cheguei onde tá a emenda dos leques. Então, eu pulo aqui, aqui, venho pro primeiro espaço do outro lado. Um, dois, três, quatro. Vou laçada na agulha, sem dar corrente, e já faço o bloquinho no primeiro espaço do outro lado. Então, vai ficar dessa forma. Então, vou seguir trabalhando os bloquinhos. Chegou aqui, fiz o quarto bloquinho, pulo para o primeiro do outro lado, faço os quatro bloquinhos. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Cheguei aqui na parte que eu comecei, fiz os quatro bloquinhos no quarto. Aqui, ó, eu não dou corrente. Vou pegar aqui no ponto alto falso onde eu iniciei, e aqui eu faço o ponto baixíssimo. Aí, fica dessa forma. Aí, aqui vamos ter que caminhar com ponto baixíssimo para o próximo espacinho de uma corrente. Então, no segundo ponto, eu faço um ponto baixíssimo, no terceiro ponto, um ponto baixíssimo, e aqui no espaço, eu faço um ponto baixíssimo e subo duas correntes à altura do meu ponto alto, mais dois pontos altos. E aqui, faço uma corrente. Aqui eu conto os espacinhos, ó. Um, dois, três. Nessa carreira, vamos ter três bloquinhos para cada lado aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. E vai diminuindo. Na próxima, eu vou ter dois, e na próxima, um bloquinho. E aí, a gente termina fechando. Fazendo aqui. Fiz aqui os três bloquinhos. Deixa eu virar aqui. Aqui eu dou a laçada na agulha, parte do meio, já pulo pro primeiro espaço do outro lado, faço o meu bloquinho. E vou ter três espacinhos aqui, para cada eu faço um bloquinho. Separo com uma corrente. Aqui é o último. E já vou pular para o outro lado. Terceiro bloquinho, laçada na agulha, primeiro espacinho aqui do outro lado, eu faço meu bloquinho. Agora eu vou adiantar até o final da carreirinha ali. E aqui eu cheguei ao final, fiz aqui o último bloquinho. E onde eu iniciei com ponto alto falso, sem dar corrente, eu vou pegar aqui no meu ponto alto falso.
Aliás, ponto alto falso não, tá? Ponto alto falso é só no começo da carreira, gente. Pego aqui na minha segunda corrente e faço o ponto baixíssimo. E de novo eu vou caminhar aqui nos próximos pontos. Ponto baixíssimo no segundo, ponto baixíssimo no terceiro, ponto baixíssimo no espaço, subo uma, duas correntes. E aqui mais dois pontos altos no mesmo espaço. Uma corrente de separação, aqui ó. De novo, contar os espacinhos. Um, dois. Vou pro próximo. Um, dois. Próximo, um, dois. E um, dois. Aqui esse meio é rapidinho. Então, faço aqui o segundo bloquinho. Vira aqui, ó. Laçada na agulha, já vou pro próximo espaço e faço os três pontos altos. Um, dois, uma corrente e vou aqui pro meu segundo bloquinho desse lado. Sem dar laçada, eu já viro, virar aqui, ó. Pulo a parte do meio, venho pro primeiro espacinho e faço o meu bloquinho. Vou adiantar um pouquinho. E aqui estamos terminando de fechar. Fiz o último bloquinho aqui, o segundo. Venho na segunda corrente e faço o ponto baixíssimo. Caminho aqui no segundo ponto com ponto baixíssimo. Terceiro ponto, ponto baixíssimo. E dentro do espaço, ponto baixíssimo. Subo duas correntes. E aqui, ó, só tenho um espacinho. E eu vou trabalhar neles. Fiz as duas correntes, faço dois mais dois pontos altos. O que que eu tenho que fazer aqui, ó? Onde não tem corrente, eu pulo. Onde tem uma corrente, eu faço bloquinho. Sem dar corrente, ó, faço três pontos altos. Viro de novo aqui, ó. Aqui tá o meio, sem corrente. Vou para o espacinho de uma corrente, faço meu bloquinho. E de novo, pulo aqui o meio, vou no espaço de uma corrente, faço o meu bloquinho. E aqui vamos finalizar. Deixa eu achar aqui o meio, ajeitar para vocês verem. Aqui, ó. Comecei aqui. Um, dois, três, quatro. Um para cada espacinho de uma corrente. E aqui, para finalizar, eu vou pegar na segunda corrente onde eu iniciei e vou fazer o ponto baixíssimo. Vou cortar o meu fio. Esqueci a tesoura ali. Mas fica dessa forma aqui, ó. Deixa eu cortar. E aqui, gente, ficou dessa forma o meio, ó. Deixa eu levantar um pouquinho. Ó. Uma, duas, três, quatro carreirinhas. E eu vou fazer com vocês agora, mostrar. Vou aproveitar que eu tô trabalhando no cru ainda. E eu vou fechar todas essas partes que são no cru. Então, aqui. Essa parte do meio aqui. Aqui. Aqui, aqui e aqui. Aos O canto não, o canto eu vou fazer nas outras cores, nessa aqui. Aí eu deixo para fechar por último. Essa parte aqui do meio, que ficou maior, que eu vou fazer com o degradê. As partes menores eu fecho com o cru. E aqui, a parte que eu vou formar o canto do tapete, eu vou fazer no degradê. Então, um, dois, três, quatro no degradê, cinco, seis. No degradê. E aqui, ó. Começando daqui desse meio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. No cru. Então, vou fazer só uma vez com vocês.
pegar aqui no meio, ó. Só que vocês podem ver, ó, que é tudo igual. Vou trabalhar de um leque ao outro leque, fechando aqui para formar lateral. Aqui tá a mesma coisa, ó. De um leque ao outro leque. E aqui também. Então, é a mesma quantidade de bloquinhos até chegar no final com um bloquinho. Posso começar em qualquer um aqui. Aí eu vou adiantar todos esses lá no cru e mostro, venho mostrar como ficou no cru, no cru. E aí sim a gente vai pro degradê. Vou dar duas laçadas na agulha. E aqui vamos começar aqui no leque fazendo um ponto alto falso. Você pode iniciar com três correntes aí. E aqui no espacinho eu faço bloquinho. Eu não vou ficar falando cada espacinho eu faço três pontos altos, uma corrente. Fica tão repetitivo, né, gente? Vou fazendo aí, vocês vão vendo. Vou falar a quantidade de bloquinhos que eu faço de cada lado. Aqui a parte do meio, né? Então, aqui, ó, um, dois, três, quatro, igual o meio ali. Aí eu pulo, aqui não tem a corrente, pulo o meio, venho pro primeiro espaço do outro lado e faço o bloquinho. E desse lado aqui eu faço mais quatro bloquinhos. Chegando aqui ao final, eu faço o último bloquinho. Aqui está o leque. Dentro do espaço do leque aqui, eu pego e faço ponto alto. A partir de agora, sempre o início da carreira vai ser três correntes. Aqui eu fiz o ponto alto falso, mas é três correntes. Final, para finalizar, ponto alto. Aqui, ó, subo uma, duas, três. Início de carreira. Viro aqui, e aqui, ó, vou ter um, dois, três bloquinhos. Para cada espacinho aqui, eu faço um bloquinho. Vou fazer aqui com vocês, porque é bem rápido essa parte aqui. Aí nas outras eu vou adiantar. Fiz aqui os três bloquinhos. Já tenho que pular para o outro lado. Pulo aqui. E no primeiro espaço aqui já faço três pontos altos. Fiz aqui o terceiro bloquinho desse lado. E para finalizar, finalizamos com o ponto alto. Sem dar corrente, pego aqui no ponto alto falso onde eu iniciei e faço o ponto alto. Para iniciar a carreira, três correntes. Viro o meu trabalho. E no próximo espacinho, já faço o bloquinho. Nessa carreira aqui, vamos ter só dois espacinhos de cada lado, ó. Um, dois, um, dois. Fiz o meu primeiro bloquinho, faço uma corrente de separação, segundo bloquinho, laçada na agulha, pulo a parte do meio, venho no primeiro espaço, faço o bloquinho. Uma corrente, três pontos altos. Para quem tem dificuldade de fazer essa parte, gente, vocês podem diminuir a velocidade do vídeo, mas podem ver aí que a maioria dos meus tapetes estão trabalhando dessa forma. Então,
Para quem já me acompanha, com certeza já nem vê mais essas partes assim, né? Então, aqui, ó, finalizei com ponto alto. Um, dois, um, dois. Finalizo um ponto alto. Para iniciar a carreira, uma, duas, três correntes. Viro o meu trabalho. E aqui só tem um espacinho de cada lado, então é um bloquinho para cada lado. Faço os três pontos altos aqui. Laçada na agulha, pulo a parte do meio, venho no espacinho do outro lado e faço meu bloquinho. E para finalizar, pego aqui na terceira corrente e faço o ponto alto. Aqui eu não vou virar mais não, porque eu só vou fechar aqui, ó. Essa parte aqui que falta, então. Deixa eu ajeitar um pouquinho para ficar de frente. Aqui eu vou fazer duas correntes sem virar o trabalho. Vou tirar minha agulha da laçada que eu fiz. Pego aqui na terceira corrente onde eu iniciei a carreira. Na terceira corrente, passo a agulha aqui por dentro. Pego de volta minha laçadinha, puxo, passo por dentro. E aqui eu faço a correntinha para cortar o meu fio. Depois eu faço a remagem. Então, é assim que ficam. Formamos a lateral, os espacinhos aqui, ó. Ponto sobre ponto. Não é porque eu faço corrente, ponto alto, né? Início e começo de. Início e começo, não. Início e final de carreira. Então, fica dessa forma. Aí, todos os outros é a mesma coisa. Esses onde eu tenho essa parte aqui, ó. Eu tenho que trabalhar. Então, tenho aqui essa. Aqui é de cada parte que eu fiz, né? Como que eu vou falar? Aqui não é um quadrado, né? De cada parte que eu fiz. Uma. Duas, então vou ter aqui essa para fechar e aqui. Então aqui é só contar o espaço: um, dois, três, quatro. Começo com três correntes, faço um, dois, três, quatro bloquinhos, pulo aqui o meio, um, dois, três, quatro bloquinhos. Chego aqui no leque, finalizo com o ponto alto aqui dentro. Início de carreira: três correntes, na próxima vai ter três. Na próxima vai ter dois e um para finalizar. Finalizamos aqui com duas correntes no final. E aqui do outro, da outra parte que eu fiz emendando, né? Esse com esse. Aqui tenho esse, esse e esse do meio. Então vou preencher aqui os que tem que fazer no cru. Aí volto para trabalhar aqui a parte maior, que é o meio. E o canto do nosso tapete. Olha só, gente, eu resolvi voltar aqui antes de fechar, né, com o cru, para já fazer aqui e fazer aqui, para fechar ele todo de uma vez e voltar aqui só fazer o bico. Então, como é muito repetição, né, eu vou fazer só uma parte aqui, ó. Aqui vai ser o nosso canto, onde está a parte branca. Era aquela parte de cima que a gente vinha trabalhando. Então, vou começar com o rosa chá. Errei a cor, tá, gente? Aqui é o vermelho, que eu começo a fazer duas carreirinhas. O vermelho aqui tá a parte do meio que eu fiz no cru. Vou dar duas laçadas na agulha. E aqui nesse leque. Ó, tem a parte onde eu comecei, nesse espaço do leque, nesse mesmo espaço, eu faço aqui o ponto alto falso para fazer aqui do outro lado. Venho no espacinho e faço os três pontos altos. Aqui é a mesma forma de trabalhar, a diferença é que é mais bloquinhos. E é reto, né? Então, aqui eu vou ter um. Aqui eu tô gravando à noite, por isso que a iluminação tá pior. E aqui, ó, eu errei. Eu fiz só dois pontos altos. Deixa eu arrumar.
Arrumei aqui, gente, olha. Aqui eu não desmanchei, não. Só fiz um ponto alto falso e aqui, ó, fiz o arremate. E aqui, quando a gente fizer os pontos, não vai ficar tão aparente. Vamos lá, seguir. Eu ia contar, né, com vocês. A diferença aqui é que eu vou ter mais bloquinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Termino aqui no leque. Então, vamos lá, oito bloquinhos. E a cada carreira vai diminuindo. Para não ficar muito grande o vídeo repetitivo, para cada espaço aqui, eu faço bloquinho de três pontos altos e separo com a corrente. Eu vou adiantar um pouquinho aqui até chegar ali no final para voltar com vocês. Fiz aqui os oito bloquinhos, chegando ao final. Tá aqui o leque, eu pego dentro das duas correntes do leque, faço ponto alto. Para iniciar a carreira, eu faço três correntes, viro aqui o meu trabalho, já venho para o primeiro espaço e faço o meu bloquinho. Três pontos altos, só uma corrente e aqui, ó. Contando os espacinhos, a gente sabe quantos bloquinhos vai ter essa carreira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete bloquinhos. Mais uma vez eu vou adiantar e volto ali no final da carreira. Fiz os sete bloquinhos, cheguei ao final, laçada na agulha. Aqui no ponto alto falso onde eu iniciei, eu pego e faço o meu ponto alto. Uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho. Próximas, opa, perdão, empolguei, tá, gente? De novo. Aqui eu vou cortar o meu fio, porque vai ser duas carreiras de cada. Cega. Aqui, ó. Aí eu já vou pro, já tô pelo direito aqui, ó. Duas carreirinhas no vermelho, agora eu vou fazer duas carreiras no melancia. Aqui as duas laçadinhas na agulha, onde eu terminei aqui com ponto alto, eu pego aqui nele e faço o meu ponto alto falso. E no primeiro espaço faço o bloquinho. Uma corrente. Próximo espaço, bloquinho, e nessa carreira, um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos. Eu tenho que fazer aqui um para cada espaço. Fiz os seis bloquinhos, chegando aqui ao final, pego na terceira corrente e faço meu ponto alto. Uma, duas, três correntes. Viro o meu trabalho para iniciar a próxima carreira. E nessa carreira vamos ter cinco bloquinhos. Vou adiantar. Fiz aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco bloquinhos. E para finalizar no ponto alto falso que eu iniciei, eu faço ponto alto. E aqui eu já corto meu fio, que é só duas carreirinhas no melancia. E a próxima cor que eu vou trabalhar é o rosa chá. Aqui inverti o degradê. Nessa parte do meio eu começo com rosa chá e vou até o mais escuro. Aqui eu começo do mais escuro para o mais claro. Ou contrário? Não, né? É o contrário. Só que lá no final eu termino com o bordô. Deixa eu ver. Viro aqui para o meu direito para começar sempre aqui, ó.
me baseando na primeira carreira que eu fiz, ou lá no meio, no comecinho, aqui no ponto alto eu faço o meu ponto alto falso, já venho para o próximo espaço e faço os três pontos altos. Aqui nessa carreira vamos ter quatro bloquinhos. Vou adiantar um pouquinho. Fiz aqui os quatro bloquinhos, cheguei ao final. Aqui eu faço na terceira corrente o ponto alto. Uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho e aqui ó, tenho um, dois, três espacinhos. No primeiro espaço faço bloquinho, uma corrente, próximo espaço, três pontos altos, uma corrente. E aqui eu faço o último bloquinho. Então, fiquei com três bloquinhos nessa segunda carreira aqui do rosa chá. Pego no meu ponto alto falso e faço o ponto alto. Faço uma corrente aqui, eu finalizo com o rosa chá. De novo eu viro aqui para começar pelo direito, direito. Direito, e com o bordô eu vou finalizar, formar o primeiro canto. Então, aqui no ponto alto, eu faço meu ponto alto falso, tenho um, dois espacinhos, faço um bloquinho para cada. Cheguei ao final, laçada na agulha, pego aqui na terceira corrente e faço meu ponto alto. Uma, duas, três correntes. E chegando aqui no final, eu tenho só um espacinho. Então, faço aqui um bloquinho. Para finalizar, eu pego aqui no ponto alto falso e faço o meu ponto alto. Eu vou terminar essa carreira dessa forma. Deixa eu fazer a corrente aqui e cortar. Termino com um bloquinho. Geralmente eu faço três correntes ainda para finalizar. Nesse eu vou deixar assim. Com três pontos altos aqui no final. Aqui é o canto do nosso tapete, onde tá esse bloquinho aqui que eu vou trabalhar o canto. E aqui, ó, formei uma parte da lateral. Aqui vocês vão ajeitando para ele não ficar tão torto, né? Depois a gente ajeita. E aqui, ó, nesse canto aqui eu vou fazer igual aqui e nos outros dois cantos. Agora eu vou fazer esse meio com vocês. Só que ele vai ser bem rápido também, porque é quase a mesma forma aqui dessa parte que eu fiz, ó. Como eu fiz aqui. A diferença aqui, eu vou trabalhar mais cores, duas carreiras de cada. Da mesma forma que eu fiz aqui, ó. Duas no vermelho, duas no melancia, duas no rosa chá e para finalizar no bordô. Aí a diferença também vai. Vou trabalhar desse leque até esse outro leque. E a diferença, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito bloquinhos igual eu fiz ali no outro, na parte branca do canto, no cru, né? E aqui pode ver também que é a parte que tá no cru, ó. Então, dá oito bloquinhos. Com o vermelho, com o meu fio na cor vermelho, duas laçadas na agulha, vou pegar aqui no leque. E fazer o meu ponto alto falso. Você pode fazer três correntes,
Já venho no espaço aqui e faço meu bloquinho. Aqui desse lado eu tenho que fazer 8 bloquinhos. Então, para cada espacinho, eu trabalho os 3 pontos altos. Vou adiantar um pouco aqui até chegar ali no meio. E aqui estão: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A parte da emenda, onde eu emendei os 2 leques. Então, eu pulo essa parte aqui. Não dou corrente, só laçada na agulha. Venho aqui no meu primeiro espaço. Opa, faço ponto alto, 2 e 3, uma corrente de separação, e vou seguir aqui fazendo os bloquinhos para cada espaço de uma corrente, separando com uma corrente. Então, a nossa parte do meio vai ficar dessa forma aí, e aqui desse lado eu tenho que fazer 8 bloquinhos até chegar aqui no leque. Chegando aqui ao final, fiz os 8 bloquinhos. Aqui está o leque, laçada na agulha. No espaço aqui do leque, eu faço um ponto alto. Uma, duas, três correntes. Viro o meu trabalho. E vou voltar fazendo mais uma carreirinha no vermelho. Aqui, ó, fiz as 3 correntes. No primeiro espaço, faço 3 pontos altos e vou seguir fazendo os bloquinhos. Então, nessa carreira aqui, vamos ter 7 bloquinhos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 espacinhos, um bloquinho para cada, separando com corrente. Chegando aqui no meio, eu volto. Fiz aqui os 7 bloquinhos. Agora eu pulo para o outro lado, laçada na agulha. Aqui está a parte do meio, no primeiro espaço. Do outro lado, eu faço o meu bloquinho. Então, tá aqui a parte do meio que a gente pula. Então, desse lado, eu vou fazer mais 7 bloquinhos. Cheguei aqui ao final, fiz os 7 bloquinhos, e para finalizar a carreira, eu faço ponto alto, faço uma corrente, corto meu fio, e aqui eu viro o tapete para o meu direito e vou começar aqui, ó, com melancia. Duas laçadas na agulha, pego aqui, ó, no meu ponto alto e faço ponto alto falso. Você pode fazer 3 correntes. Já venho para o espaço aqui e faço 3 pontos altos. Nessa carreira aqui, vamos ter 6 bloquinhos. Então, vou adiantar um pouco. E aqui a gente está formando a lateral maior do tapete. E aqui eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloquinhos. Cheguei na parte do meio, laçada na agulha, pulo para o primeiro espaço do outro lado. E faço desse lado aqui mais 6 bloquinhos. Um para cada espacinho de uma corrente, separando com uma corrente. Fiz os 6 bloquinhos do outro lado. Chegando ao final, eu dou a laçada na agulha. Na terceira corrente, eu pego e faço o ponto alto. Uma, duas, três correntes. Viro aqui o meu trabalho. Três correntes para iniciar, e no primeiro espaço para Davi. No primeiro espaço, eu faço o bloquinho. E vou trabalhar aqui 5 bloquinhos. Para esse lado, 5 para o outro lado. Não vou mais fazer essa parte do meio, não. Só venho aqui para finalizar, ó. Fiz os 5 bloquinhos aqui, cheguei no quinto, pulo para o primeiro do outro lado, faço o mais 5 do outro lado.
Então, fiz aqui o quinto bloquinho e para finalizar a carreira, eu faço aqui no ponto alto falso onde eu iniciei, pegando aqui e fazendo o ponto alto. Aí agora eu corto meu fio, que era duas carreirinhas no melancia. Eu vou adiantar, gente, tá muito repetitivo já. Eu vou adiantar aqui a carreirinha no rosa chá, que é duas carreiras do rosa chá. Então, vai ser a carreira que eu vou ter quatro e três bloquinhos. Aí, eu volto só pra fechar com bordô. E aqui, gente, adiantei e voltei pra finalizar com vocês no bordô. Adiantei o rosa chá, ó. Uma, duas carreiras. Então, aqui, ó, um, dois, três, quatro bloquinhos. Um, dois, três, quatro. Na segunda carreira, um, dois, três. Um, dois, três. E aqui o bordô, a carreirinha de número dois. Dois bloquinhos, um bloquinho. Então, tenho dois espacinhos aqui. Pego aqui, deixa eu ver. Tô pelo direito. Aqui. Será que eu tô pelo direito? Tá. Alguma que eu comecei errado, mas acontece. A primeira teria que ser no direito. A segunda, essa que eu comecei errado, esqueci de virar. Mas vamos lá. Faço meu ponto alto falso aqui no próximo espaço. Um bloquinho com três pontos altos. Uma corrente de separação. Aqui eu faço o segundo bloquinho. Já vou para o outro lado, pulo aqui o espacinho do meio, e onde eu não tenho corrente, no primeiro espaço do outro lado, eu faço três pontos altos. Uma corrente, próximo espaço, três pontos altos. Aqui no ponto alto, eu faço ponto alto. Uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho. Aqui eu só tenho um espacinho, eu faço três pontos altos. Laçada na agulha, eu pulo aqui a parte do meio, onde eu não tenho corrente, e venho pro espacinho do outro lado. E faço três pontos altos. Para finalizar, laçada na agulha no ponto alto falso que eu iniciei, eu faço o ponto alto. Faço uma, duas correntes, ó. Aqui é a parte eu tenho que finalizar com as duas correntes para terminar de formar a lateral aqui. Então, tirei a agulha da minha laçada, passo aqui na terceira corrente. Aqui, ó. Pego minha laçadinha de volta e passo aqui dentro da terceira corrente. Faço uma corrente, corto meu fio, Davi, abaixa isso aí. Corto meu fio e aqui tá a nossa lateral formada, a parte do meio. Deixa eu levantar aqui para vocês verem. Colocar pelo direito. Licença. Aqui eu vou adiantar agora. A parte do meio ficou dessa forma. Aqui eu vou preencher os espacinhos no cru. Aqui tá o nosso canto. Então, é dessas três formas que eu vou trabalhar. Todas parecidas, a mesma coisa. Essa diminui os bloquinhos. É igual essa aqui. Aqui eu mudo as cores, né? Aumenta os bloquinhos e aqui o canto é a parte reta. E aqui a gente forma o canto. E agora eu vou adiantar essas partes que faltam terminar. Aqui a parte do meio, igual eu fiz aqui, eu faço aqui. Eu volto só para fazer o bico com vocês e mostrar como ficou. E olha só, gente, ainda tô na luta aqui, vou finalizar esse bico com vocês. E olha como que ficou esse tapete.
Como eu me surpreendo quando eu tô terminando uma peça. Várias vezes dá vontade de desistir, mas tá muito lindo. Ai. E olha só, preenchi todos os espaços, começando aqui, ó. Os espacinhos que eu preenchi no cru, ó. Um, dois, três. Aí aqui do outro lado, a mesma coisa. Um, dois e três. Aqui tá o canto, outro canto, aqui o canto e lá o canto, que foi com o degradê. Vermelho, melancia, rosa chá e finalizei com bordô. E aqui o meio, ó. O meio ficou dessa forma. Aqui e ali. E ficou um desenho muito bonito. Agora, ele ficou grande. Já tá mais de 90 e tá com 46. Então, não vou fazer um bico assim grande, não. Vou fazer um bico bem simples mesmo. Tava na dúvida aqui entre o bordô e o cru, mas eu acho que eu vou fazer no bordô. Vou começar aqui, ó, dessa lateral menor do canto até essa aqui. E depois eu vou adiantar. É bem simplesinho o bico. Então, aqui eu vou fazer. Não vou nem fazer carreirinha aqui de ponto alto. Vou fazer igual eu fiz um tapete aí que eu gostei. É bem simples e é rápido de fazer. E o meu bordô tá acabando. E eu tenho que fazer outro tapete ainda com esse bordô. Usar um pouquinho. Então, começar aqui do canto. Vocês podem trabalhar a carreira aí de ponto alto. Pode elaborar outro bico se quiser aí. Chegar num tamanho maior também, perto de 1 metro, né? É, o meu deu 90 e pouco, mas dependendo do fio que você trabalhar ou do bico, ele fica maior. Aí o que que eu vou fazer aqui? Vou pegar aqui no primeiro ponto do bloquinho, ó. Aqui é o meu canto. E vou fazer um ponto baixo. Vou subir uma, duas, três. Volto aqui nessas duas alcinhas do ponto baixo que eu fiz, faço um picô. E aqui eu vou fazer mais dois pontos altos. Aí aqui eu já venho para o espaço. Dentro desse espacinho eu faço ponto baixo. E vou fazer uma, duas, três correntes. Volto nas duas alcinhas aqui, faço um picô. E aqui no espaço eu vou fazer só um ponto alto. Vou fazer um ponto alto, senão vai ficar repuxando. Ó, bem simplesinho mesmo. Uma, duas, três correntes. Volto aqui nas duas alcinhas do ponto baixo, faço meu picô no espacinho, no mesmo espacinho, um ponto alto. Próximo espacinho, eu vou trabalhar todos os espacinhos. Ponto baixo, uma, duas, três correntes. Volto aqui, ó, nas duas alcinhas, faço um ponto baixo para formar o picô. Mais um ponto alto no mesmo espaço. Então, é dessa forma que eu vou trabalhar aqui em todos os espacinhos. Quando chegar ali no outro canto, eu volto com vocês. Chegando ao final aqui, gente, eu voltei a fazer um pedacinho e fazer aqui o canto de novo. Então, subi uma, duas, três correntes, volto nas duas alcinhas do ponto baixo, faço meu picô no mesmo espaço, mais um ponto alto, tá oscilando. Quando o tapeteiro fica assim, ou se fica diferente a imagem. Aqui, ó. Ponto baixo. Uma, duas, três. E aqui, volto na segunda alcinha, faço ponto baixo. E aqui, tá vendo que aqui tem um nozinho do arremate? Aqui, eu sempre procuro fazer aqui pra ele ficar escondido, ó, entre os pontos. Faço ponto alto, cheguei aqui no canto, eu vou fazer no primeiro ponto. Deixa eu ver se é aqui mesmo. Não confundi.
Aqui eu fiz no primeiro. E aqui eu vou fazer no primeiro também. Primeiro ponto, eu faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntes. Faço meu picô na segunda alcinha. E aqui eu faço. Que imagem horrível, né? Eu faço mais dois pontos altos no mesmo ponto. Já venho pro espacinho aqui, faço ponto baixo, uma, duas, três correntes. Volto nas duas alcinhas, faço ponto baixo para formar o picô. E a partir daqui, nos espacinhos, eu trabalho o ponto baixo, um ponto alto só. Gente, eu vou adiantar aqui, ó. Vai ficar dessa forma o bico. Vocês, se não gostar desse, façam outro aí. Trabalhe carreira de ponto alto. Eu gostei bastante desse biquinho. Ele é simples. Eu acho que esse tapete, ele já, o desenho dele não pede aí um bico bem elaborado, não. O desenho já chama bastante atenção. Aí, ó. E eu vou adiantar. Eu vou voltar com esse tapete quando tiver com a luz do dia para mostrar para vocês como ficou. Finalizar o bico e volto.